Nossa, quantos tem? 4, 5, 6. Uhul! Vamos pedalar! Vamos! Nas trilhas do tobogã! Aqui! Taubaté! Barreiro, 112.030! Barreiro! 45 graus! Longitude, 23! Uhul! Ao sol poente! Ó o carro, a filha de Ana! Carro! Aqui é perigoso, hein? Deixa aqui. Mas viu, filho? É super legal o track, hein? Pô! Oh, super! Tão bom quanto pedalar! É, o ruim foi o que você falou. Tinha chovido. Olha! Quanto? 13 dias?